Para quem curte cinema nacional, trazemos uma variedade de filmes todos completos, licenciados com a melhor qualidade de som e imagem. Tem novidades toda semana, de diversos gêneros: comédias, drama, suspense, documentários e o melhor, tudo isso grátis. Tá esperando o quê? Se inscreva já para não perder as novidades que chegam ao canal. E não esquece de compartilhar com os amigos. Olha, Reis Cruz, e eu tenho 11 anos. Eu gosto de cantar, dançar e de ir na casa da minha avó para brincar com os meus primos. Eu tenho uma dúvida. Por que que as flores têm cor e cheiro? Flores. Oi, quem é você? Ah, eu sou a Sônia, Sônia Cita, e eu sou bióloga. Você sabe o que um biólogo faz? Eu acho que eu sei. Um biólogo examina coisas vivas, seres vivos, sim? Isso. O biólogo trabalha com seres vivos em vários aspectos. Mas qual que é a dúvida de vocês? Vocês me chamaram por quê? Então, é que a Nicole está com uma dúvida. Por que que as flores são cheirosas e coloridas? Bom, eu acho que eu não vou te explicar, mas eu vou tentar levar você a perceber usando alguns experimentos. Você quer fazer com a gente? Uhum. Então vamos. Vamos pro laboratório. Só que, Nicole, não esquece seu jaleco, que é muito importante. Pode pegar. Salve. O que você percebe? Percebo que o cheiro dela é bem forte. Você viu? As cores dela são bem vivas, né? E a textura dela também é diferente. Você percebeu esses sinais aqui com cores diferentes? Sim. Então, isso vai ser importante. Já já eu vou te explicar por quê, tá bom? Tá. Bom, o que nós vamos fazer? Nós vamos abrir a flor, tá bom? Nós vamos começar daqui. Nós vamos tirar estas partes da flor, que são chamadas de pétalas. Isso mesmo, você já sabe as partes da flor, eu acho, hein? Olha lá. Eu quero que você dê uma olhadinha em uma, enquanto eu estou aqui tirando as outras. Tem um cheiro bem forte o lírio, né? É. Olha lá. Consegue ver aqui no meio? Sim. Que tem umas gotinhas? Sim. Tá vendo? Essas gotinhas são muito importantes. Você tem coragem de provar? Não. Não? Não. Eu vou provar. Ó, não é nada demais. É docinho. Não. Esta secreção bem
docinha que a flor produz é chamada de néctar. Você já ouviu falar? Então, você tá vendo onde é que ele tá? Ah, entendi. Você percebeu? Uhum. Bom, agora, com a flor já desmontada, a gente consegue ver as partes dela, né? As pétalas, os estames, o pistilo. Observa as pétalas, como elas são coloridas, elas têm uma textura diferente, orientando para onde está. O que, que é isso aqui? Esse aqui é o néctar. O néctar é uma secreção que a pétala vai produzir, tudo bem? Essas cores diferentes vão orientar o polinizador, tudo bem? Agora vamos dar uma olhadinha no estame, pega um. Vamos observar como o estame tem esta parte, ela é chamada antera, que produz muito desse pozinho. Esse pozinho é o pólen. É o pólen. O pólen tem as células reprodutoras masculinas. Então, a flor é o sistema reprodutor da planta. Nesse segundo experimento, a gente vai tentar entender um processo que é chamado polinização. Tudo bem? Tudo. Olha o nome. Polinização. Lembra o quê? Pólen. Pólen. Então, nesse processo, o pólen que contém a célula reprodutora feminina. Não, masculina. Masculina. Vai ser transferido para a região da abertura para o aparelho reprodutor feminino. Então, vamos pensar aqui em como isso ocorre. Tenta aqui transferir com o pincelzinho. Isso. Você viu por que ele tem que ser bem fininho, em grande quantidade. E a extremidade aqui do aparelho reprodutor feminino, ela tem que ter também uma aderência para o pólen grudar, tá bom? Você acha que essa transferência ocorre de que forma? Quem pode cuidar dessa transferência? A abelha. Isso, mas só a abelha? Não, o vento também. O vento também. Outros animais também? Não. Não? Sim. Quais você já viu assim em flor? Em flor eu já vi... Borboleta vem em flor? Borboleta. Vem. Não tem um pássaro que tem um nome já que sugere? O beija-flor. O beija-flor. Ele vem fazer esse trabalho. Vamos entender o que está acontecendo? O pólen vai aderir na extremidade do sistema reprodutor feminino e vai liberar uma célula que vem por dentro daquele canalzinho que eu mostrei, chega até o ovário onde está a célula reprodutora feminina e essas células se unem. E o resultado disso vai ser a semente. Uhum. Dentro da semente... Tem um embrião. O embrião, que já é o início da nova plantinha. Você entendeu? Entendi. Sempre anote suas experiências. Então, Nicole, você achou que o que a gente fez te ajudou com aquela tua dúvida? Não resolveu toda, né? Ainda tô com um pouco de dúvida. É mesmo? Uhum. Então, vamos pensar aqui, ó. Vamos relembrar a flor. Então, você viu que o pólen tem que chegar até a parte feminina para que a planta possa produzir a semente e se reproduzir. E você também falou para mim que insetos, por exemplo, beija-flores, vêm na flor e fazem esse transporte, não é? Então, você se lembra que tem uma coisinha aqui dentro que é docinha, eu experimentei, você não quis, e que a flor sempre produz? Sim. Lembra? Uhum. Que era? O néctar. O néctar. As folhas, as flores, têm nas pétalas esse caminho, ó,
que está indicando o néctar. O que será que o inseto vem fazer aqui? Ele vem porque ele é bonzinho? Não. Ele vem procurar o que na flor? O néctar. O néctar. Que é doce? Que é doce. Uhum. É o que ele vem procurar, certo? Certo. Mas como ele sabe que o néctar tá ali? Porque o néctar, ele... Ah. Como é que a flor mostra pro inseto que ela tem néctar? Porque ela tem esses caminhos. É. Que eles são. Eles são sem cor? Não. Eles são coloridos. A cor vai indicar. Uhum. E além da cor, o que, que ela também tem que o inseto, ou beija-flor também, pode sentir? O cheiro. O cheiro. Uhum. Então, por que, que ela é cheirosa e colorida? Por causa do néctar. Para indicar. Que tem néctar. Que tem o néctar para quem? Ah, para os insetos. Isso. Isso mesmo. Conseguiu entender? Sim. Então, meninos, vamos retomar aquela nossa pergunta, que era a dúvida de vocês. Qual era mesmo? Sim. Era porque as flores são coloridas e cheirosas. Isso mesmo. Então, o que que nós vimos? Que... Os animais que auxiliam as flores na sua reprodução, eles devem ser atraídos pelas flores. O que que vai atrair os insetos e animais até as flores? O néctar. O néctar. Como que o inseto ou o animal sabe que ali tem? Por causa da sua cor e do cheiro. Quando o inseto chega na flor, para se alimentar, o que que acontece com o pólen? O pólen acaba grudando nela. Acaba grudando nele. Os insetos costumam ter a superfície bem cheia de pelinhos. Esses pelos vão permitir que o pólen seja ali aderido. E depois, essa abelha vai procurar uma outra flor para se alimentar. E lá, o que que acaba acontecendo? O néctar, não, o pólen acaba grudando. Acaba grudando nessa flor. Então, deu para responder qual era ali a dúvida de vocês? Por que que elas são cheirosas e coloridas? E por que mesmo? Por causa do néctar, para apontar que tem néctar lá. Exatamente, atraindo o polinizador e auxiliando na reprodução da planta.